Olá pessoal, tudo beleza? Aqui quem fala é Rafael e bem-vindo a mais um episódio de Injustice Gods Among Us. Hoje no capítulo 11 vamos interpretar a Mulher Maravilha, é, vamos jogar com Mulher Cai do céu. Maravilha Não e acredito que ele faça isso. começando É loucura. Temos que detê-lo. Vai ser uma briga e tanto. Não. Trouxe vocês aqui para pegar a arma de Kryptonita. E esse plano falhou. Vocês vão para casa. Depois vão destruir o transportador interdimensional. Isso não vai impedir que ele vá. Vai ganhar tempo até vocês se prepararem. Luthor se sacrificou. Não vamos desonrá-lo simplesmente indo embora. Temos uma alternativa. Vamos trazer nosso Superman. Terminar esta luta. Um Superman neste mundo já é o bastante. Ele não é como o senhor. Não deixe que a emoção domine seu julgamento. Ah, acertei, caramba. Cadê a RPM aqui, né? Vou te quebrar. Cadê a bola? Temos que defender as balas. Pronto, defendemos. Toma. Tô apanhando. Ai, como que posso esquecer? Tá ali, ó. Bem, caramba. Ai! Maldito! Nossa, tô perdendo de primeira aqui, caramba! Eita! Oh, tô bem ligadinho. Vem cá, seu cu. Bem. Segura essa. Ah, acho que ia pegar. Nossa! Vou perder. Primeira vez que eu perdi, eu acho. Não! Ah, maldito bem! Não, não, velho. Não vou deixar ele me ganhar, não. Vamos lá, Amazonas! Quebra esse bagual, esse bem. Toma, seu brocha! Ah, ele é do outro lado. Toma! Picotada! É, eu sei que é o máximo. Agora sim, espada! Eu sou tu morte! Por temícera! Droga! Ele vai recuperar a energia? Não! Dito! Recuperou a energia que eu tinha. Já. Vamos! Você vai comigo, vem! Putz, lutador de luta livre é foda! Não, você não vai me pegar! Nem que a faca tussa, eu. Droga, ele vai me matar. Aí, consegui. Nossa, foi um pouco que perdi, velho. Agradeça a Atena por eu ter. Eu vacilei. Cresci como prisioneiro de guerra e te ensinado o valor da misericórdia. Rainha Dura me ensinou uma coisa. É melhor ser temido do que briga entre pai e filho, alguma coisa assim, que eu acho que é a Diana é filha de. Ai, cuidado com essa sua espadinha aí. Toma a cabeça de leão na cara. Vamos lá, cara.
Agora tem um briga de respeito. Amazona contra o deus da guerra, Ares. Uhul, vem cá. Toma. Aí, consegui. Não, você pulou. Volta aqui. Não, pera, calma. Agora sim, vai lá pra baixo. Desce a escada com perfeição. Opa, cuidado com o braseiro. Você está destruindo as árvores, as galhas. Somos nós. Olha isso. Ah, tem um canhão, legal. Pega o canhão! Vamos lá! Isso! Toma! Vai apanhar de mim, rapaz! E assim que se derrota o deus da guerra. Uxi! Tia, seus amigos vão sobreviver ao combate com eles. Se quiser mesmo ajudá-los, fale. Fale e seja rápido. Precisamos tirar o transportador daqui. Se for danificado, nunca mais voltarão para casa. Entendido. Conheço o plano do Superman. Não é novidade. Mas você sabe como ele pretende executar o plano? Ainda não. Se não tivesse me trazido... Impressionante. O grande exército das Amazonas se preparando para subjugar um continente inteiro. Não posso. Como ela pôde? Eu... Se pelo menos alguém pudesse dar um jeito nela. Por que ia querer que eu fizesse isso? O conflito vai recuperar sua magia. A curto prazo, se o Superman consolidar o poder dele, o conflito que alimenta meus poderes cessaria permanentemente. Eu te agradeceria, Ares. Mas com isso, você teria feito alguma coisa altruísta. Não precisa. O inimigo do meu inimigo... Nunca seremos amigos. Nossos interesses se alinham, temporariamente. Preciso... Você foi descoberto. Vou deixar você fazer o seu trabalho. Ares ajudando os insurgentes. Como estrategista, ele não se compara a Athena. Sua aparência revela sua lealdade, Ravenna. É serva de Trigon. Não do Superman. Sirvo a ambos. A vitória do Superman vai acelerar o retorno do meu pai. E todos vão se curvar diante dele. Oh, legal! Agora vamos contra a Ravenna. Nossa, ela é muito lindinha. E o poder dela, eu acho que é interdimensional, magia? Peraí. Opa, vem cá, você não vai soltar o trailer em cima de mim não, filho. Toma isso! Ih, essa deu. Oh, legal, ela tem penas de povo no... Me larga! Você não é o que pode segurar o pessoal assim, não. Aí, toma! Aí, essa deu. Ah, não! Não! Pera! Tá vendo essa amiguinha? Deixa eu ver se... Ai! Por que eu tô pulando na primeira de contar? Só dá um soco na cara dela que ela cai. Nossa! Boa, vem pra cá, volta aqui, mulher. Ih, errei o alvo. Nossa, ele me esmagou. Me esmagou de novo! Que traiçoeira! Toma! Você vai apanhar agora. Peraí, pô. Vou te dar uns tapetes aí, mocinha. Ah! Me espreme, eu não sou laranja pra você ficar me espremendo, mulher. Volta aqui. Ah! Para com isso! Para de me espremer! Já disse! Não sou a fruta pra você ficar espremendo! Ou será que eu sou? Um pouquinho, né? Volta aqui! Volta aqui! Para! Para com isso! Não!
maldito! Você não vai se safar dessa, tá vendo? Não conte com o retorno do seu pai, Ravena. Depressa, irmãs! Zarpamos em uma hora! Leve isso para o Athena. Corveta 51. Depois de terminar o carregamento, me encontre no piso. A equipe de Mora tem que transferir armamentos entre os barcos. Mexa-se! Diana! Seu exército vai recuar. Não vão obedecer à loucura do Superman. Você não tem voz aqui, impostora. Eu estou no comando. Você mancha a honra das Amazonas. Aplacamos a agressão dos homens e não a auxiliamos. Depois de Metrópolis, o Superman me mostrou a verdade. A agressão dos homens não pode ser aplacada, apenas sufocada. Matando os inocentes, assim como Zeus enganou Hipólita, o Superman te enfeitiçou. As Amazonas do seu mundo devem ser fracas se você é a rainha delas. Eita, briga de Amazonas, né? Quem que vai vencer? Prestamos serviço. Ajudamos os inocentes. Salvamos as vidas de aliados ou inimigos. Esse é o nosso destino. Você me dá lição de moral sobre o que é ser Amazona? Eu não quero dar lição. Vim destituir. É que eu tava dando lição de moral na... Ai, na minha outra parte desse mundo 1. Ai, tá caramba! E eu tô apanhando aqui. Sua coisa! Ai, vem cá. Não, espadinha não. Ai. Maldito! Volta aqui. Vem cá. Deixa eu te dar o seu papo que você merece. E eu que tô levando o seu papo. Ei. Aqui não, minha filha. Olha só. Eita, volta aqui, eita, morri. Ai, sua maldita. Opa. Ah, que seja, vou dar o... chute embrasador. É lixação! Nossa, eu tô perdendo feio! Vem cá, você vai apanhar agora! Não! Milagre, mulher! Ah. Para com isso! Eu que tenho chicotinho, não posso perder! Ah. Ih, morri. Droga! É, morri mesmo. Minha primeira derrota! Ih, vou repetir. Vamos lá. Vim destituir. Não. Tem que ficar pra aqui. Ah, minha vez. É o que tem que vencer aqui, ó. Só falsa mulher maravilha. Não! Droga! Era eu que tinha que fazer. Vamos brincar de espadinha. Ai, tá bom, você também tem uma espada aí, né? Droga! Não, me larga, mulher! Ah! Toma! Toma! Vai outro! Lançamento de barris! Vem cá, falta mais um! Toma! Agora sim, tô vencendo. Volta aqui. Opa, eu dei um grito, é isso mesmo? Ah, oh, vou te pegar! Ah. Aí, venci a tua menina maravilha. Parem, irmãs! Parem!
embora eu não seja deste mundo, eu sou uma Amazona. E digo a vocês agora, o rumo que tomam é tolo. Servimos para unir os povos do mundo, aplacar a fúria dos homens, superá-la com compaixão e amor. Ela permitiu que um homem lançasse sua fúria sobre um planeta inteiro. Ela o deixou consumir-se por suas paixões mais sombrias, em vez de libertá-lo do desespero. Irmãs, vamos voltar para o lado certo da história. Entremos na batalha, mas como protetoras da humanidade, não como destruidores. Somos Amazonas. Estamos aqui para salvar a humanidade. Quando terminarmos, todos vão para casa. Olha, eu entendo. Assim como você, me planejei para o dia em que meu Superman perderia o controle. Mas sem ajuda, você vai morrer. E a insurgência morre com você. Então talvez seja meu destino. Não acreditamos em destino. Este é o meu mundo, minha luta. Passou a ser nossa quando nos trouxe aqui. Opa, pessoal. Mas é, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o like, as suas favoritas. Se não é inscrito, se inscreva no canal. A gente se vê no próximo episódio. Até mais, valeu, falou. Fui!